Pegou aqui, né? Praticamente 500 pontos da nossa entrada. Começou a abrir agora o nosso indicador de linhas, né? Ele abre às 10 horas. Fez exatamente o que eu falei, né? Veio buscar a variação do 0,5%. No dólar, estamos comprados, né? Estamos comprados. Já tá dando aí uma pontuaçãozinha. Comprei aqui embaixo, peguei aqui um pouquinho. Ele me tirou, né? Salvei uns pontinhos, peguei bem aqui nessa compra. Né? Vou priorizar compras, porque estrangeiro está comprado, e aí ele pode vir buscar aqui a VWAP, deixar aqui um pouquinho abaixo da VWAP, eu posso sair rasgando tudo aí no dólar, fazendo copy trade em outras contas, graças a Deus, e o índice pode vir para uma, pode, não sei, né, difícil, e contra o estrangeiro, como que a gente faz, né, só para passar aqui a visão, já que o estrangeiro está vendendo, a gente espera ele subir um pouco para vir vendendo junto, a gente espera os pullbacks. E assim que funciona, beleza? Deus abençoe. Vamos para